Sejam bem-vindos a mais um Mar de Amigos. E hoje, um dia muito especial. A gente sempre fala que os temas são especiais, mas para mim, hoje é um dia ímpar, porque nós estamos aqui nesse momento na fábrica da Schaeffer Yachts e, mais propriamente, dentro da marcenaria da Schaeffer Yachts. E por que que para mim isso é relevante? Porque, poxa, para quem já fez uma reforma, para quem já fez uma construção, sabe o quão difícil é você ter uma marcenaria de qualidade, isso falando a nível residencial. Agora imagine isso trazendo para o meio náutico. Então, para isso, estou aqui nesse momento com o Jusemar Lima e o cara da marcenaria, né, Jusemar? Tamo aí. Legal. E, Jusemar, hoje eu queria ver se você mostrava para a gente um pouquinho mais desse processo. E assim, até para a gente começar, mas antes disso, deixa eu pedir pro pessoal para eles não esquecerem de curtir já esse conteúdo, se inscreverem no nosso canal. Jusemar, falei da parte residencial. Aqui é um pouco diferente, porque você não faz apenas os móveis, né? Tem mais itens que é feito aqui nessa marcenaria. Isso mesmo, é bem diferente de um móvel residencial. Aqui a gente começa já fazendo o início do barco, a estrutura do barco. Tudo que é usado de madeira na estrutura do casco, do convés, tudo que é usado na fibra do barco é feito aqui. Hoje em dia o pessoal usa aqueles diferenciais, né? Olha, isso aqui é feito com MDF, MDP. Aqui você utiliza que tipo de madeira? Hoje aqui a gente utiliza o compensado naval. Tá? Para tudo? Para tudo. Para tudo, todo o processo aqui, que não entra outro material de estrutura, se não for compensado naval, tá? O diferencial do compensado naval é que a cola é resistente à água, né? Ele é uma cola fenólica que ela resiste à água. Não é uma cola branca que solta na água. Então ele tem uma resistência muito grande à umidade. Muito legal. Olha, eu acho que o pessoal deve estar curioso. E eu também tô. Queria que você mostrasse pra gente como é que o processo começa. Ela vem pro estoque. Isso. Você traz pra cá, faz a junção delas. Isso. E aí ela vem para esse processo de prensagem. Aqui eles estão prensando duas anteparas, tá? Aí ela fica no processo de prensagem. E aí aqui nós temos duas amostras, que é uma amostra de lâmina cappuccino e a fórmica. Essa é uma lâmina pré-composta, que ela é mais fácil de trabalhar e ela traz uma qualidade de acabamento excelente. Assim, a nível mundial é o que é mais usado hoje, lâminas pré-compostas. É uma lâmina de reflorestamento, tá? Isso aqui é interessante mencionar. E aí a gente trabalha com esse material justamente pela qualidade dele. Então ela vem pra cá, hein? Vem pra cá, aqui é a nossa CNC. Ela sai da prensa, vem pra cá. Aqui nós temos o plano de corte. E aqui ele começa todo o processo de produção e os detalhes do móvel. E aí ela faz todos os recortes: corte, furo, curva, embaixo, o que é necessário para produzir o móvel. Tá, Jusemar, esse é um item interessante, porque eu tô vendo que ela tá cortando ali, mas eu tô vendo aqui na tela que existe uma planta. Sim. Então, isso daqui não é modulado, nada não, do tipo? Não. Nada disso é modulado, é um móvel totalmente diferente. A gente tem alguns padrões de móveis para algumas embarcações, são feitas dentro dos padrões e algumas alterações pedidas pelo cliente, é feito um desenho pela engenharia, mandado para nós, aprimoramos para se tornar produtinho e ele vem para essa máquina via rede, né? Tá. Então a máquina que ela faz o processo de corte, dependendo do que for o comando da engenharia. Então tudo passa pela engenharia. Tudo passa pela engenharia. E chega aqui para você pronto. Já com as. Aqui o que eu tô vendo nesse momento? Aqui nós estamos cortando uma laminação, que é a parte estrutural da fibra. Estrutural da fibra, legal. É a parte estrutural da fibra. Ela tá fazendo esse trabalho aqui, ó. Você acha que a CNC é um dos grandes diferenciais hoje da marcenaria? Sim, é uma máquina que proporciona aí fazer diversos tipos de móveis, tem uma facilidade, agilidade, qualidade, precisão, muito grande. Sim, a precisão acho que é um grande ponto, né? Aí saiu daqui, ele vem para a área de fabricação. Cada mesa dessa tem um marceneiro, tá? E aí ele pega um móvel junto com um projeto, e aí ele sabe o móvel que ele está fazendo, as dimensões que tem que ter, a quantidade de parafusos, pino, cola, todos os itens que vai no móvel, ele vem no projeto, acompanha o projeto do móvel. E aí ele vai produzindo o móvel conforme é determinado para ele. Parte do que a gente vê de casas, tudo, existe alguma coisa diferente que é utilizado, desde parafusos? Sim, sim.
Os nossos pinos são inox, os parafusos que nós usamos todos são inox para evitar corrosão, tá? As nossas colas são colas bem resistentes à umidade. Usamos algumas colas assim diferentes, bem resistentes à umidade. Já é pensado nisso? Já é pensado nisso. Todo móvel que é feito aqui é pensado em resistência, durabilidade, qualidade e, acima de tudo, diferencial para o cliente. Aqui começa o nosso processo de pintura. O móvel saiu de lá pronto e aqui a gente tem uma gabine de lixação, de pré-lixação. Ele faz a lixação dos materiais que vem cru, tá? Para depois ser aplicado um poliéster para proteger e dar acabamento para depois para pintura. Aqui começa o primeiro processo de pintura, né? Aqui foi aplicado um isolante nas peças laminadas depois de lixado. Esse isolante já é para isolar a madeira, para depois ele fazer um processo de aplicação de poliéster. Aí ele dá algumas demãos de poliéster, onde fecha os poros, protege a madeira, para depois ele ir para o acabamento, lixar e dar a pintura. Aí eu vernizo o lacre conforme for o móvel. Aqui eu tenho só uma embarcação fazendo. Aqui é só uma lancha? É, aqui é só uma lancha. Por quê? Porque eu tenho que manter a qualidade e o padrão de cor em todas as peças. Agora nós vamos para a gabine de lixação 2, onde é preparada a peça para receber o verniz e a laca. Ela já foi lixada uma vez, já passou por aquele primeiro processo de fundo. Sim. E agora ela passa de novo por esse processo? Ela foi aplicado o fundo nela, proteção. E aí aqui ele está fazendo o acabamento, está lixando com uma lixa fina para ficar liso e tirar as imperfeições. Para depois ser aplicado o verniz quando é lâmina e laca quando é laqueado. Aqui é o nosso processo de pintura, né? Então a peça, depois que é lixada, feito o acabamento, ela vem para essa gabine aqui, e aí o nosso pintor tá aqui, ele tá pintando uma forra de uma porta. Como eu te falei, a peça é... tudo que é laca, ela é... passado, colado a fórmica para proteger, tá? E aí ele vai fazer o processo de pintura agora, acabamento. Que cor que vai ficar essa peça? Branca mesmo? Branca mesmo. Branca mesmo. Se fosse cinza, o processo seria o mesmo. Seria o mesmo. Da mesma forma aqui. Da mesma forma. Tá. Mesma coisa. O que é essa cachoeira aqui no fundo? Isso aqui é para sugar o ar, a pulverização da tinta quando ele aplica, né? Porque ela, no processo, ela faz uma névoa de pintura, de tinta, e isso ela suga para não ficar no ar, para não pulverizar a peça novamente e para que não faça mal para a saúde do trabalhador também. Para você que vem do ramo de marcenaria, o que você vê aqui de estrutura? Hoje estaria comparado com... estaria acima, estaria com uma dessas gigantes? Hoje a gente está acima, porque é um produto diferente, é um produto pensado mais na qualidade, mais na durabilidade, do que um móvel residencial comum. Entendeu? Então, a nossa estrutura ela já está bem acima do que uma indústria de um móvel convencional, de uma marcenaria convencional. Aí ela saiu daqui? Saiu do processo de pintura, ele terminou, ela vem para essa outra gabine aqui que está fechada, que a gente mantém ela fechada. Essa gabine ela funciona com vácuo também, para poder não entrar pó, então as portas aqui são fechadas e expulsa o pó dela. E as peças estão aqui secando. E daí tem um tempo de cura, o que é brilho tem um X tempo, o que é fosco tem um tempo diferente, aí ela fica aqui fazendo a cura dela. Depois de tantas horas de secagem, ela vai para o setor de polimento. Então, igual antigamente eu via aquelas lanchas mais antigas que o verniz começava a ficar... ele vai desbotando, né? Isso. Hoje em dia já não existe... Não, é branco, assim, o branco isso. Tem um... a tinta branca, ela tem um problema no geral, quando é tinta normal, porque ela precisa ser alifática para não amarelar, que é a tinta que eles usam para pintar os veigos, né? Então essa tinta já não amarela, é a mesma que nós usamos aqui. E a nível de verniz também segue a mesma preocupação. Todas as peças laqueadas, elas são envernizadas depois, né? Elas são envernizadas. O processo de laca, ela vem uma laca, não é só a laca que fica, ela vem com verniz, com proteção UV, que dá mais dureza, é um verniz resistente a risco, que vai dar uma qualidade e um brilho, se for brilho, e um fosco, se for fosco, ali para garantir a beleza e a qualidade do móvel. Isso que você está falando é muito legal, porque assim... todo mundo também tem a preocupação da laca, dela riscar.
E então aqui também houve uma preocupação quanto a isso. Sim, sim. Para ter uma durabilidade maior. Ela saiu daqui do, da secagem, ela vem com o processo de polimento. Ali ele está polindo uma frente de gaveta. Então a gente trabalha cada peça separadamente no conjunto, mas cada peça vem polida e pintada separadamente. Você vê, existe uma grande preocupação, ela vai passando por várias etapas, né? Existem vários processos, né? Seguido o procedimento, o pessoal tudo aí conhece os procedimentos, eles têm registrado, então é seguir o passo a passo para sair perfeito. Esse para mim eu vejo como um grande diferencial da Schaeffer, né? Essa questão, essa preocupação com o Fordismo, eu me formei em administração, então você ter assim os processos bem estabelecidos, a preocupação de não pular nada. Sim, é isso que garante a qualidade do nosso produto, né? São os procedimentos, todos os processos são procedimentados, conferidos, para que seja garantida a qualidade e o acabamento que a gente precisa. Muito legal. Ele acabou esse processo? Está pronto? Não, ele vai para pré-montagem agora. Pré-montagem, deixa ele pronto para levar para a embarcação e montar na embarcação. Me fala uma coisa, aqui quando a gente está falando, por exemplo, eu reparo que as peças da Schaeffer, os puxadores foram diminuindo até que chegou um certo momento que eles ficaram entalhados. Sim. Hoje você tem essa questão do trinco interno. Certo. Isso é desenvolvimento da marcenaria ou da engenharia? Isso é desenvolvimento da engenharia. Da engenharia. Tá. Engenharia junto com a marcenaria. Nós trabalhamos sempre em conjunto, então temos alguma dificuldade de passar os freios, eles têm alguma ideia, passa para nós, a gente tenta colocar em prática e vamos trocando ideia, vamos conversando para chegar no resultado final. Para sempre melhorar. Para sempre melhorar. Muito legal. Ó, desde os... Sim. As dobradinhas. Isso é uma gaveta, né? É uma gaveta de uma cozinha, isso é da cozinha da 45. Os pinos são feitos aqui, são feitos em madeira. Essa madeira é uma madeira nogueira certificada. Todas as madeiras que nós vamos são certificadas, tá? E aqui é um acrílico, tudo feito interno. A gente não tenta fazer o máximo possível interno da empresa. Esses cortes no acrílico também são feitos aqui? Tudo são feitos aqui, tudo feito aqui na marcenaria, produzido aqui. Você sabe que isso me chama muito a atenção, porque assim, quando você vai no marceneiro fazer a parte residencial, o pessoal sempre fala, né? Ah, não, parte interna, ninguém tá vendo, a gente pode economizar um pouquinho mais. Mas aqui não, né? Não. É laminado do mesmo jeito, é passado a proteção do mesmo jeito, é feito o acabamento da mesma, para manter a qualidade que a gente tem. Daria para inverter a gaveta. Pois é. Muito legal, muito bacana. E daqui ela já sai pronta, ela vai lá para... Aqui ela já vai para o setor de montagem. Cada peça vai para o seu setor de montagem, para a tua linha de montagem, fazer a montagem do barco. Bom, aqui acho que a gente chegou no QG, né? Aqui é o centro de comando da marcenaria. E acho que só nesse momento do dia eu vou pegar esse local vazio desse jeito, né? Isso, quieto, assim, sim, né? Sim. No horário de almoço, pessoal, só para vocês saberem que a gente está invadindo esse horário aqui, mas exatamente para que vocês possam entender um pouco mais a respeito desse processo. E o que é determinado aqui? Aqui fala de administrativo da marcenaria. O que é decidido no comercial, o que é vendido para o cliente, passa pela engenharia, se tem algumas alterações, algumas mudanças, a engenharia faz, altera e manda para nós. Aí aqui a gente tem uma equipe de dois projetistas e dois programadores. O projetista refaz o desenho, ajusta alguma coisa para tornar esse móvel, essa alteração produtiva, e aí vai para a programação. Aí faz a programação, daqui a programação sai para a CNC para cortar somente o que tem que ser feito. Porque, assim, isso é muito legal você falar, porque quando a gente faz uma venda de um barco, a pessoa fala assim, eu só quero uma tomadinha a mais. Você não deve ter citado muito disso, né? Mas é só uma tomadinha. Sim, sim. Poxa, olha, foi uma aula. Obrigado por abrir aqui pra gente a marcenaria. Toda vez que eu venho aqui, eu me impressiono muito e ver os processos, pra mim, que acompanhei isso, eu sempre fui fascinado por fábrica, eu vejo isso, eu sempre fico admirado. Legal. Então, Parabéns por tocar tudo isso daí. Obrigado pela atenção. Apareça quando quiser, meu convidado. Obrigado. E pessoal, não se esqueçam, tudo isso daqui é feito para que a gente possa seguir o nosso slogan, que navegar é saudável, navegar é preciso. Então, vamos navegar. Até a próxima.